Fala galera, sejam bem-vindos a mais um novo vídeo, hoje trazendo um lançamento para vocês da Vegode Fantastic Sprite. Se você é novo no canal e não me conhece, sou Di Cariello. Sou o Samuel. E solta a vinheta. Bora, bora. Iniciando mais uma sessãozinha top, um lançamento que a gente está trazendo para vocês aí do outro lado da tela. Lançamento Vegode Fantastic Sprite, né? Que tem uma pegadinha de limão, né, mano? No cheiro, assim, remete bastante um limãozinho, parece um chá, alguma coisa do tipo. Né, produto? Você falou um chá também, não, cara? Alguma coisa mais ou menos nesse sentido. Né? E vamos estar experimentando aqui, falando para vocês, né? Esse lançamento, galera, pra quem não sabe, chegou recentemente nas lojas aí no país. É um fumo que não vem com Anvisa, então, tipo, pro comércio em si não é tão legal. Então a gente trouxe pro canal como é lançamento, né, e tudo mais. É um produto que só é pra venda exclusiva no Paraguai. Então eles não pensaram... Trouxe mesmo só pra gravar. Só pra gravar, não é um produto que foi pro Brasil, porque tem que vir com as regras, né, mano? Sim, sim. E a gente vai estar trazendo essa novidade e vamos falar nossa nota, nossa análise, o que a gente achou, né? A gente montou um roche aqui, né, abaixo do pino central. Eu já tinha experimentado ela antes e eu fiquei meio preocupado de colocar muito para ela queimar, porque eu senti um pouco de pigarro. Mas vamos ver agora, se a gente com um pino um pouco mais baixo, a gente consegue degustar um pouco melhor a sessão e dar a nossa análise sobre esse novo tabaco. O que você achou, Samuca? É, lembrando que já tem aproximadamente uns 20 minutos de sessão aqui. A gente colocou no começo para dar um pigarro bem forte na garganta. É uma puxada, dá uma tossida, né? Não tem como você dar aquela puxada, tipo, ah, eu gosto de um mix, você puxa que... Essa, se você puxar, vai dar uma pegada. No início dá bastante, agora já tá mais tranquilo. Deu uns 20 minutos, agora tá começando a ficar mais de boa. Só que eu dou uma puxada e assopro uma também. É. É, eu acho que pra galera, eu acho que todo mundo vai sentir esse pigarro, né? Não vai ter muito o que correr. Não sei se é próprio da marca. O outro sabor também, que é a morango, também dá o mesmo pigarro. Eu acho que é próprio do tabaco, não sei, mano. Não consegui distinguir. O tabaco dela é bem pequeno, né? É, cortadozinho, pá, pouco melaço. Enfim, e sua nota? Cara, eu vou falar a verdade, porque a gente tá aqui pra mostrar pra galera realmente, devido a esse pigarro que dá no começo, já tem uns 20 minutos de sessão, se você puxar forte, dá uma vai possível. Acabar pegando um pouco. Eu vou dar aí 7,5. Eu acho que se a gente der uma nota maior... É, vai estar prejudicando as demais. É, as demais, porque a gente já deu notas aqui pra essências, que realmente também não pegava tanto, mas... Foi a verdade, a nota que a gente tá passando, que realmente a essência... Realmente, quando a gente puxa, galera, o gosto a gente consegue sentir bacana, só que a gente não consegue degustar tanto da maneira que a gente curte. Quer puxar mesmo e tal, você puxa, acaba que a gente puxa mais devagar até, né? Pra não dar tanto espigarro. Se puxar de uma vez, a tosse é na hora. É na hora. Entendeu? É inevitável. É inevitável. Então a minha nota, eu vou dar a nota 7, né? Vou ficar na média aí, né? Com o próximo aí do Samuca aí. Nessa nota aí. Mas é um lançamento que chegou com tudo. A caixinha chama muita atenção, né? Remete a Fanta, né, mano? Sim, sim. Fantástico e tal. O nome é bem parecido. Então a gente tava esperando muito, né, um limãozão refrigerante. E pegou um pouco mais por um chá de erva, de cidreira ou de capim santo com limão. Isso. Não foi? Acho que a gente... No decorrer da sessão tá dando uma melhorada. É, isso, é o que a gente falou, depois dos 20 minutos ele começa a dar uma melhorada, mas no início não dá pra dar pra... Essa puxada mesmo que você deu agora não consegue. Não. Mesmo assim, se você der duas aí sem jogar fora ali, né? Opa! Tá vendo? Ela realmente dá esse incômodo na garganta. A gente sentiu e a gente vai passar pra você pro outro lado da tela. Tem gente que curte. Uma pegada, né? Pega mais e tudo mais. Então, e dá... Essência aí, tirando esse detalhe, o que você achou do gosto? Então, ela remete bastante um limãozinho, mas... Né? É, sei lá, mano. Parece muito mais... Nem tinha essa pegada que o produtor falou aí.
Uma pegada meio que um chá de capim santo com limão. Uma sodazinha. Uma, é. Tinha que estar um pouquinho mais gelado. Eu achei também que faltou um negócio mais refrescante, assim, pra levar esse Sim. Sprite, né? Que fazer é do refri. Exatamente, fazer a comparação do refri. Mas tá aí. É, mais um novo vídeo no canal pra vocês aí do outro lado da tela, trazendo um lançamento, né, galera? Não podia deixar, todo lançamento que chega no Brasil, a gente sempre corre atrás pra poder estar trazendo pra vocês aí, né? E tem muitos lugares que ainda não chegou, então se chegar, vocês já vão estar sabendo mais ou menos como é que tá sendo, né? A nossa review, lembrando, que é a nossa análise, né? Pode ser que pros outros, sim, né? Mas eu já tinha fumado ela antes, tinha sentido a mesma coisa, montei o roche no, abaixo do pino central ali pra não pegar tanto, né? Pra não falar, nossa, pegou muito na essência e deu esse gosto de... Coração também. Padrão. Padrão, né? Três arcos ali, então, tipo... Mas tem a nota mediana, meu 7, 7,5 do Samuca. Acho que tá valendo, né, mano? É, no decorrer tá melhorando. Tá melhorando, tá top. Então, galera, lembrando, se você é novo no canal, não se esqueça de se inscrever, deixar aquele joinha, né? Ative as notificações também pra ficar por dentro de todas as novidades, todos os vídeos lançados em primeira mão. Lançamento. Tudo. Atendo. E também Facebook, Instagram da nossa loja aqui, tanto Valparaíso como Lusiana, vão estar deixando um cardzinho aqui. E aí, qualquer novidade, se quiser saber também, os vídeos, opa, vai dar uma puxada, né? Quase. Então é isso, galera. Chegamos ao final de mais um novo vídeo. A Narguilha agradece a todos que acompanham o nosso canal, hoje, em especial ao nosso brother Samuca, Samuel Alexandrino, o balonista da galera. Tamo junto, um beijo, um abraço e isso é Narguilha Live. Valeu, galera, até a próxima.